mais de 3.700 produtores rurais de 70 municípios brasileiros vão receber capacitação técnica dentro do projeto Agricultura Sustentável para o Desenvolvimento Rural. Esses agricultores também vão receber recursos financeiros não reembolsáveis para desenvolver projetos que reduzam o impacto desta atividade na emissão de gases de efeito estufa. De acordo com o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o objetivo é também recuperar e proteger florestas em áreas rurais em dois biomas, o da Amazônia e da Mata Atlântica. As iniciativas anunciadas hoje fazem parte do plano ABC de Agricultura de Baixo Carbono. As atividades deste plano estão divididas em 7 eixos para, por exemplo, promover a integração da lavoura, pecuária e floresta, recuperar pastagens degradadas e também promover a adaptação às mudanças climáticas. O plano ABC já firmou 15 mil contratos com produtores rurais e o valor dos financiamentos ultrapassa os R$ 4,6 bilhões. De Brasília, Daniela Almeida. We'll be right back.